A polícia encontrou uma grande quantidade de maconha noite passada na região metropolitana. Ô, gente boa, tem hora que eu tenho que virar aqui, ó, pra me falar em câmera lenta e olhando no olho do senhor e da senhora. O dono do veículo, no qual a droga estava, deu uma desculpa. Por isso que eu falo assim. Ah, né? Perguntaram pra ele assim, ô filho, que tanto de maconha é essa? Sabe o que ele falou? Sabe, senhor polícia, é que eu tenho uma mania danada de emprestar meu carro pra qualquer pessoa. Mas vem comigo. São aproximadamente 50 quilos de maconha. A droga e as balanças foram apreendidas por esta equipe da polícia que patrulhava a Vila São Paulo, aglomerado de Contagem na região metropolitana. A PM avistou um grupo em atitude suspeita, só que os homens correram quando viram a viatura. Os militares foram atrás e um deles acabou cercado. Ele estava com uma chave de um carro no bolso. Os militares então abriram o veículo e aqui no porta-malas encontraram toda a droga. Michael Borges, de 29 anos, é dono do carro, mas negou ser o responsável pelos entorpecentes. Eu tenho mania de emprestar carro, entendeu? Você chegar só vai ser desconhecido depois do tempo. Eu tenho mania de emprestar carro pros outros. Você sabe que tem envolvimento com a criminalidade? Não, eu sabia que tinha envolvimento com a criminalidade, entendeu? Eu sabia. Vou mentir pra você, não sabia, entendeu? Mas eu não sabia que tava transportando meu carro droga, entendeu? Michael nunca tinha sido preso e deve responder por tráfico de drogas. De acordo com a PM, o rapaz sabia que o carro estava lotado de tabletes de maconha. Com certeza estava envolvido, sim, já fazendo até mesmo outros transportes. Porque pela grande quantidade de drogas, tem que ter muita confiança para poder estar sendo o braço direito, né? Vamos falar assim, o braço direito do próprio Franchi. Ô Cabo Ivamar, Ivamar Santiago, você pode estar certo, você não está só. Ontem eu falei, governador, nós temos que fazer um pacto contra a violência no estado. Não, o negócio está certo. Governador, nós temos que ajudar a PM. Não aguenta, mas pega, solta, pega. Ô Ivamar Santiago, você tem a nossa solidariedade. Um tantão de gente que está vendo a Record agora está fazendo uma corrente positiva para que você tenha saúde, muita força e trabalho para nos salvar e muita paciência, filho. Ô Ivamar, você corre tanto para pegar esse tantão de maconha. E quando você vai, ao tanto de maconha, fala de novo, motorista, por que que aconteceu? Que maconha é essa? Deixa eu ver. Eu tenho mania de emprestar carro, entendeu? Você chegar só vai ser desconhecido depois do tempo. Eu tenho mania de emprestar carro pros outros. Você sabe que tem envolvimento com a criminalidade? Não, eu sabia que tinha envolvimento com a criminalidade, entendeu? Eu sabia. Vou mentir pra você, não sabia, entendeu? Mas eu não sabia que tava transportando meu carro droga, entendeu? Michael nunca tinha sido preso.